Hey guys, essa é a nossa aula número 4, certo? Do tema 2 do Caderno do Aluno, volume 2 do terceiro ano do ensino médio. Então, nessa nossa aula 4, a gente vai fazer a explicação e a resolução da atividade 3. Ele diz o seguinte: uma equação polinomial de grau 3 tem como sair raízes 2, 3 e 5. E ele pede que a gente escreva a equação na forma ax quadrado mais bx² mais cx mais d. Bem, o que que a gente sabe? A gente sabe, primeiramente, que a gente pode determinar o nosso S1, que seria a soma de R1 mais R2 mais R3. Depois, o nosso S2, que seria o R1 vezes o R2, mais R1 vezes R3 mais R2 vezes R3. E determinar o nosso S3, que seria R1 vezes R2 vezes o nosso R3. Coloca bem aqui pequenininho. Isso não ficou legal. Deixa eu tirar aqui e ter um espaço melhor e fazer mais para cá. Então, o nosso S3 seria igual ao nosso R1 vezes o R2 vezes o nosso R3. Então, esse seria o nosso S3. Bem, já que a gente já sabe quais são as raízes, então aqui é o R1, certo? Essa daqui é o nosso R2 e esse é o nosso R3. O que a gente já viu também anteriormente foi a gente pode escrever a equação de terceiro grau como sendo x ao cubo menos S1x² mais S2x menos S3. Bem, já que a gente já sabe que a gente pode escrever a equação de terceiro grau nessa forma aqui, ficou fácil a nossa vida. A gente determina quem é o S1, a gente determina quem é o nosso S2, determina quem é o nosso S3 e depois substitui o valor de S1 aqui, o valor de S2 aqui, o valor de S3 aqui. Se tiver regra de sinais, a gente faz regra de sinais, certo? Se não tiver, a gente chegou no final da conta. Então, novamente, o que é que você vai fazer? Você vai então determinar o S1, soma as raízes. Depois você vai fazer o S2. Substitui o R1 pelo o número de R1 aqui, aqui, o número de R2 aqui. Depois, novamente, aqui com o R1. Depois o R3 aqui. E por fim, o número de R2 e R3 aqui. Faz essa conta, determina o S2. E faz o S3, que é o R1 vezes o R2 vezes o R3. De posse desses números, você substitui no lugar do S1, você coloca o número que você achou, no lugar do S2, você coloca o número que você achou, e no lugar do S3, você coloca o número que você achou. Então, sugiro que você pause o vídeo e tente fazer. Daqui a pouco a gente volta. Então, assumindo que você tentou fazer, certo? Então, eu vou continuar agora com a explicação e a resolução, e você confere se o resultado bateu aí. Então, o primeiro passo é a gente determinar o nosso S1. Então, quem é o nosso S1? É o 2 mais 3 mais 5. Então, o S1 vai ser igual a 2 mais 3, 5. 5 mais 5, 10. Então, 5 mais 5, S1 igual a 10. Agora, a gente vai determinar o nosso S2. Então, vamos lá. Quem é o nosso S2 aqui? É R1 vezes R2. Então, é 2 vezes 3, mais. Quem é o R1 vezes R3? É o 2 vezes 5, mais o R2 vezes R3. O R2 é 3 vezes o R3, que é 5. Então, o nosso S2 vai ser igual a 6 mais 10 mais 15. Então, o nosso S2 vai ser igual a, se a gente fizer aqui 10 mais 15, 25. 25 mais 6 vai dar o quê?
31. E por fim, a gente vai fazer o nosso S3, que é apenas multiplicar o R1, que é 2, vezes o R2, que vale 3, vezes o R3, que está valendo 5. Então, fazendo essa conta toda, 2 vezes 3, 6. 6 vezes 5, 30. Agora, o que eu vou fazer? Vou substituir aqui, ó. Então, lá. Copiar, então, x ao cubo, menos, que é da conta. Quanto é que vale o nosso S1? O nosso S1 vale 10. Então, eu vou colocar aqui 10x ao quadrado. Mais, quanto é que vale o nosso S2? 31. Então, vamos lá. 31 que o S2 está acompanhado de x. Então, 31x. Copiar agora o sinal de menos. Menos o nosso S3, que vale 30. Então, a equação que ele procura, certo? É essa daqui. X ao cubo menos 10x quadrado mais 31x menos 30. Bem, se você ficou com alguma dúvida, poste nos comentários. Por hoje eu fico por aqui e